Vamos começar com a câmara 2. Paulo, a nitição. Para a câmara 2, 3, 2, 1. Câmara 2 está live. Vou passar para a câmara 1. Câmara 1 está live. Câmara 3 está live. Câmara 2 está live. Isso, continua. Câmara 3 está live. Câmara 2 está live. Câmara 1 está live. Câmara 2 está live.
Câmara 3 está live. Desculpa, não estou a perceber. Repete. Não estou a ouvir bem, está a fazer tipo feedback. Então dá aí qualquer coisa. Dá aí um toque qualquer. Câmara 2 está live. Perdão. Desculpa, Fred. Estás despedido. Fui levar uma amiga minha ao ferry. Não, não. Vai-se embora. De vez. Faz mal. Câmara 1 está live. Ah, o puto. Que eu fiz. E aí, salsicha, daí qualquer coisa. Vai, 3, 2, 1, estás live. Alcides. Está com cartão e bateria. Tem tudo. Vês amanhã? Câmara 3 está live. Espera, antes que ele... Quando ele começar? Estás live, Alcides, porra. Isto tem continuado, paráveis. Na boa, não se... Não podes agora parar a meio. Vai um bocadinho mais rápido. Ou vai ao som da música. É um pouquinho mais rápido que consegues ir. Vai baixando, vai baixando, já tenho teto no ar, tenho teto. Isso. Câmara 1 está live. Dá-me outro elite, vai-me ali ao placar e mostra-me elite piano. Alcides! Câmara 3 está live. Elite piano, elite piano, elite piano.
Mais um. Então enquadra os dois. Enquadra os dois. Está solto. Foca. 3, 2, 1. Estás live. Abre, pá. Câmera não está live. Eu disse que estava a desfocar e a focar sozinho. Eu estava a tentar arranjar. Tira, já não vamos fazer isso. Já fizemos. Sally, como é que tu queres que eu te adicione no grupo do que nós temos, que eu tenho com eles? Sim. No WhatsApp? Sim. Assim, pronto, estou em contacto. Ok. Está bem. Câmara 2. Câmara 2 está live. Assim, falas com todos. Está o Lucas ainda lá, tá? Eu tenho que apagar o Lucas e apaguei a Inês. Ai, a Inês também já foi. Como é que esta câmera normal? É que está tipo com a imagem aqui. E eu quero só o visor. Isto tem um outro coisa. Ah, tá. É isto, ok. Câmara F3, está live. Câmara 2 está live. Câmara 1 está live. Câmara 2 está live. Câmara 3 está live. Câmara 3 está live. Câmara 2, desculpa. Câmara 2 é que está live.
A Metro PM da Grande. Entrada livre. Avenida da Praia Grande, número 749, Macau. Oh! Tu há bocado quando disseste para eu pedir mil patacas ao Adelino, achas que... Achas pouco ou achas mal? Acho que é um esbondo, não sei o que é. Se calhar tens que tentar perceber o que é quantas horas de trabalho é que vais ter. Basicamente é filmar. Filmar e editar, não é? É. Quanto tempo demoras? Um dia, dois dias? Por aí. Então, é fácil. Câmara 1, a câmara 2 está lá. O que tu queres ganhar? O máximo é isso, já. Porque deve ser para aí uma hora e meia. Sim, mas disse, olha, mil paus. Não sei quanto tempo vai demorar. Câmara 2. Esta coisa dos trabalhos assim, não sei, percebes? Tens que me dizer primeiro dizer o que é que queres. Quanto tempo é que eu vou precisar de gastar. Na filmagem do coisa e depois na edição. Na edição. A edição é sempre muito mais natural. Vai demorar para fechar. Câmara 1 está live. Um, dois, três, câmara 2 está live e câmara 2 tem que seguir o câmara 1, o Forrest. Uma coisa que não aconteceu ainda agora. Pensei era bem calhar, mil pataquinhas. Já vou-lhe dizer agora, tem dinheiro, a Associação de Cabo Verde tem dinheiro, eles paguem. Não tem ele. Do bolso dele, também, não lhe fica mal. Não lhe fica mal pagar um. Nem me paga um grande jantar. Ah, isso é outros 500. Não, mas ele foi o primeiro a dizer: quanto é que tu pedes por isso? Eu disse: não sei, mas a gente depois conversa. Ele, há bocado, fui lá acima falar com ele assim: então depois diz-me para acertarmos as coisas. Vamos manter a câmara 1 aberta e a 2 e a 3 é que vão fazer planos. A 3 fica parada, mas a 2 vai fazer planos. Câmara 2 está live. Câmara 1 está live agora. Perdão, câmara 2, posiciona a câmara, por favor. Câmara 3 está live. Câmara 2 está live. Câmara 3 está live. Alcides, vai às mãos e vai abrindo. 3, 2, 1. Não vale a pena. Abre. Câmara 1 está live. Isso, Alcides. Câmara 2 está live, isso. Câmara 1 está live. Câmara 3 está live. Câmara 2 está live. Câmara 3 está... Câmara 3 está live.
Câmara 2 está live. Câmara 1 está live. Câmara 2 vai abrindo, vai às mãos e vai abrindo. Três, dois, um, estás live. Um bocado mais rápido. Câmara 1 está live. Câmara 3 está live. Câmara 1 está live. Olha, este gajo já não apareceu, ué. Alcides, estás live. Câmara 2 está live. Câmara 1 está live. Câmara 2 está live. Câmara 1 está live. Câmara 1 está live, hein? Vou meter a câmara 3. 3, 2, 1. Estás live, câmara 3. Câmara 2 está live. Câmara 1 está live. Dá-me coisas, Alcides. As mãos, os pés, a cabeça. As mãos, os pés, a cabeça, alguma coisa. Estás live, Alcides? Vai abrindo. Vai abrindo. Thank you.
Câmara 3 está live. Câmara 2 está live. Câmara 1 está live. Três está live. Continua isso. Estás live, Alcides? Câmara 3 está live. Dois está live. Um está live. Três está live. Câmara 1 está live. Câmara 2 está live. Câmara 1 está live. Alcides, vai-me ao flyer. Vai já ao flyer. Vai. 3, 2, 1. Segue o flyer. Câmara 1 está live. Thank you.
Alcides. Pega num flare e mete à frente. Não sei se consegues fazer isso. Estica mais para trás, vai mais para trás. Mais, mais. Isso, isso, sim. Sim, 3, 2, 1. Estás live. Levanta um pouquinho, Nelly. É para saber as horas, quando é que é. Aí estás a tapar. Mas está-se bem. Na boa. Câmara 1 está live. Obrigado, Nelly, para estirar. Câmara 2 está live. Câmara 1 está live. Olha, nem prodígio, é este miúdo. É o do concerto. Sai da frente, fora, sai da frente. Isso. 3, 2, 1. Estás live, Alcides. Câmara 3 está live. Nélia, vai lá outra vez com o flyer. Já agora, já que é o medo de tocar. Temos de fazer uma promoção disto. Mais atrás, mais atrás, mais atrás, mais atrás. Tenta apanhar com o miúdo. Vai mais para trás. Alcides, abre mais, tu. Alcides, abre mais. Assim. Assim mesmo. 3, 2, 1. Câmara 2 está live. Tenta focar no flare agora, Alcides, é um rodazinho. Cuidado, aguenta mais um bocadinho, Nela. Isso, Alcides, boa, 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 é isso mesmo. Isto é um grande plano, câmara 1 está live. Obrigado, Nela. Oh, pela primeira vez não tive que dar na cabeça a dizer que estava a fazer merda. Conseguiu tirar, fazer o... do plano do fundo. Estava... focado, desfocou e focou na parte daqui. Tipo, quando faz aquele plano que é desfoca de um lado e põe focado no outro. Sim, sim. Pronto, ele conseguiu fazer isso. Câmara 10 está live. E não. Câmara 1 está live. Vais-te embora? Então vá, agora tudo bem. Amanhã vens? Sim. Amanhã? Vens amanhã? Vou ver. Porquê mais? Eu não. Não? Eu não. Então estás a perguntar para quê? É para saber. Para saber? Para saber? Sabes o quê? Saber? Desaparecido? Hã? Saber se vinha ou não vinha, se o vinho era vinho. Mas queres-me controlar? Não. Então para que é que perguntas assim? Só para saber, acaso. É estranho, pá. Não é nada estranho. Não é? Não é nada. Já agora. Então vá.
Tchau. Adeus. Bom fim de semana. Vem ao jazz. Tá bem. Estás lá, Valcides? Câmara 3 está live. Câmara 1 está live. I hope this part do YouTube didn't see. Câmara 2 está live. Câmara 3 está live. Câmara 10 está live. Isso é que é tempo, é? Que já. Vamos ver, é mal de cara ainda por cima. Câmara 2 está live. Essa gaja tem que sair daí. Já. Câmara 3 está live. Um está live. Thank you.
Câmara 2 está live. Está live. Número 2 está live. Doesn't work. Câmara 2 está live. Thank you.
Câmara 1 está lá, filho da puta, cabrão de merda, vais ser despedido já, cabrão. Câmara 2 está live. Aponta quem? Para a vizinha de lado. Hã? Esquece, câmara 2 está live. Câmara 3 está lá. Câmara 3 está live. Câmara 1 está live. Dois está live. Dois está live, caraças! Eu mato. Pois estavas. Ok. Tu é que sabes? A vida é tua. Câmara 1 está live. Eu tinha dito que a câmara 2 estava live. Certo, a 1 está live. Não, a 2 está live. Tu tens que limpar. Eu vou-te oferecer cotonetes, amanhã trago-te. Senta, tu mudas para o que eu vou lá, não é? Agora está a câmara 3. Mate. Câmara 2 está live. Três está live, dois, vai lá à mão, vai à mão, já à mão. 3, 2, 1, estás live, 2, câmara 2 está live, levanta. Começa a abrir, cabrão. Bora, Nelly, câmara 2, 3, 4, câmara 3, continua, está live agora. Continua a abrir, Alcides, continua a abrir. 3 está live, pomba, chupa burro. Desculpa? Câmara 3, está live. Diz como é que tens essa droga? Não tenho nada dessa merda, não sou como tu. Para essas merdas. Thank you.
2, está live. 2, está live. Live. 2, live. 1, live. Câmara 2, está live. 3, está live. 1, live. 2, está live. 2. Dois live. Câmara 1 está live. Vai abrindo, câmara 2, vai abrindo. Estás live, câmara 2. Mais rápido, mais rápido. Mais rápido, com a música. Isso. Câmara 1 está live. Câmara 2 está live, o que é que foda-se, a cabeça cortada do gajo, meu camarão está live. Um, dois, está live. Charlie Body P. Câmara 1 está live, vou deixar porque tenho que ir à casa de banho. Tenho. Foda-se. E a Mary Ford? Hã? E a Mary Ford? That's why I am tired.
Cocó! Câmara 2 está live. Deixem-me passar para a câmara 3 primeiro, Alcides. 3 está live. Um bocado chocado, cara. Câmara 2 está live. Deu uma pipa. Falta uma hora. Três está live. Um está live. Dois está live. Live.
3 está live. Bateria da minha câmara em 100 minutos. Ok, espera, dá-me um minuto. Um está live. Camarão está live, continua live. Dois está live. Câmara 3 está live. Vai. Estás live, Alcides? Está live. Está live.
Dois, está live. Câmara 1 está live. Dois, está live. Três, está live. Número 2 está live. Número 1, 2 está live. Está live. Três, está live. Está live. Câmara 2 está live. Três está live. Dois, está live. Um,
Câmara 1 está live, 1. Três, live. Câmara 1 está live. Dois está live. Três está live. Três. Está live. Câmara 2 está live. Câmara 1 está live. Câmara 2 está live.
3, está live. Número 1 está live. Estás live, Alcides? Câmara 3 está live. Câmara 2 está live. Está live. 3 está live. Estás live, Alcides. Vai subindo, vai subindo, vai subindo, vai subindo. Não era assim. Está live, não era assim que eu queria, mas pronto. Dois está live, dois está live. Três está live. Câmara 1, está live. Pedro, é preciso dizer tantas asneiras, pá. Fogo. E essas vietnamitas, estamos prontos ou não? Vai tudo aí entrar a matar. Dois, está live! Cabrão, estás live! Thank you.
cama, sim. Câmara 1 está live. Três está live. Três continua live, que é a única que tem plano, o resto está tudo de costas. Câmara 2 está live. Câmara 1 está live. Dois, está live. Três, está live. A dois, está live. Está live. Três está live. Câmara 2, está live. Comemorar isso, pá. Grande recado, grande recado. Pá, temos que comemorar isso, pá. Câmara 1 está live. Dois live.
3, live. Dois live. Live. Câmara 2, live. Live. Dois live. Três live. Ah, foda-se. Dois live. Câmara 3, live. 3, live. Dois live. Câmara 2 está live. Está live.
dia que é para ficar lá na esplanada, pá. Pá, uma jantarada lá e com o ano, caralho. Câmara 2. Para ficar lá na esplanada, pá. 3, está live. Câmara 2, está live. Câmara 1, está live. Três, está live. Dois, está live. Cabrão, foda-se, cabrão. Câmara 1, está live. Câmara 3, está live, câmara 3. Câmara 1, está live, câmara 1, está live. Câmara 1. Câmara 2, está live. Câmara 1, está live. Dois, está live. Dois. Três, está live. Três.
Câmara 1, live. Câmara 1, eu falo a câmara 1 que já estava live. Este caralho, vou-lhe matar, mano. Vou-lhe matar hoje. Hoje vou-lhe matar. Está pronto ali na sala. Passa bem, desculpa lá um pouco. Câmara 3, está live. Mantém assim. Câmara 2, estás live. Está live. Dois live. Um live, quero dizer. Dois live. Câmara 1 está live. Câmara 3, live. Dois, live. Live. Dois live. Morto é macaco. My friend, your charger is upside. Why? No charge. Why no charge? Because no good. Maybe for some second. Wait. Cannot. Um está live. Dois está live. Três. Dois live. Thank you.
É 3, está live. Está live. Está live. Podem desligar. Foda-se, tu foste muito rápida hoje.